Despedida. Na vida, há algumas poucas certezas, e uma delas, sem dúvida, é o fato da despedida, em que ou simplesmente partiremos ou apenas nos despediremos. E o que dizer neste momento em que toda palavra soa insuficiente, todo consolo é impotente, e toda tentativa de discurso é menos importante que o conforto de um abraço. Não há sensação melhor, na hora da tristeza, do que a segurança da amizade, o beijo de quem se ama e o carinho da solidariedade. Pois quem parte não sente, ou sente menos do que quem fica. Dor mesmo só cicatriza com bálsamo do tempo, no correr da vida. A família Sés está menos alegre. Uma das nossas joias, das nossas flores, partiu para um outro plano. Não há palavras, só há saudade. Essa é a nossa homenagem. Aninha.